sou toda dominada. Agora só tem uma saída. Pode, pode, mulher maravilha. Vai, outro super bem. Pode, mulher maravilha. Outro super bem. E aí, já aprenderam a dancinha da Simone e da Simária? E da Cremosinha? Vocês viram que elas estão juntas e já já sai dancinha nova no feed. Mas aqui no canal vocês já viram, então deixa aquele super like e corre aqui para assistir os nossos outros vídeos do canal 1900. Esses que estão passando na sua telinha foram postados aqui no canal 1900. Então, se você não viu, corre aqui para assistir. Tem vários vídeos e notícias legais para vocês verem.